Eu já tô velho, 72 nas costas. A coluna torta de tanto dormir no chão duro do mundo. Mas tem coisa que a idade não desbota. Tem noite que ainda acordo com o cheiro daquilo no nariz. Sangue quente misturado com poeira fina de Sergipe. E aí lembro do que ninguém gosta de ouvir, mas todo mundo em Canindé sabe. Eu digo que matei 2 lobisomens sozinho, e o povo ri, faz graça, finge deboche. Mas quando acham que eu não tô olhando, desvia o olho, aperta um crucifixo escondido na palma, cospe de lado. Ninguém acredita, mas ninguém duvida. Eu não conto isso para ser valente, nem para arrumar fama tardia. Conto porque ficou agarrado em mim igual farpa de mandacaru. Conto porque naquela noite a lua estava fina e cortante, feito peixeira gelada, e o mundo parecia que prendia a respiração. Era 1938, auge da degola ao cangaço, volante para tudo quanto é canto, sertão cheio de buraco para esconder homem, e coisa pior que homem. E eu sozinho, carregando no cinturão as 2 balas que sobraram daquela desgraça, as mesmas que até hoje batem no meu quadril como quem lembra. Foi tu mesmo que fez. Eu digo que nenhum dos 2 era homem mais quando caiu. E não era bravata, não. Homem sangra, homem esperneia, homem morre. Aquelas coisas demoraram para cair. Os olhos deles não piscavam. Brilhavam. Amarelo de febre, de fome, de raiva antiga. E quando vieram para cima, vieram como se eu fosse dívida atrasada de muito tempo. Sozinho, sim. Sozinho no escuro de Canindé de São Francisco. 2 contra 1. E o sertão, por umas horas, pareceu pequeno demais para caber eu. Eles e a verdade que até hoje pesa feito pedra na boca. Eu não matei bicho encantado. Matei lobisomem mesmo. 2. Numa noite só. E nenhum deles queria morrer. Elias e Joel, 2 irmãos nascidos do mesmo barro ruim, criados na sombra de um coronel que enxergava gente como quem mede gado, pela utilidade, não pela alma. Eram jagunços, dos duros, dos que não tremem a mão, nem quando o sangue espirra no próprio olho. Eu já tinha cruzado com eles antes, de longe, cada um sempre com o rifle encostado no quadril e a risada seca de quem não teme castigo divino. Mas naquele maio de 38, a rixa se fez carne. Tinha uma dívida de honra entre nós. Dívida que começou pequena, besteira de caminho cruzado, de palavra mal falada, mas que no sertão vira sentença. Eles tomaram de mim o cavalo e metade do que eu tinha guardado para fugir para as bandas da Bahia. Tomaram rindo, dizendo que velho cangaceiro não merecia mais nada além de esperar a morte debaixo de sombra pouca. Eu engoli o gosto amargo daquele dia, mas engolir não é esquecer. No sertão, o tempo cozinha a raiva em fogo lento. Quando finalmente alcancei os 2 na beira de um grotão, o vento seco parecia trazer aviso. Cheguei na maciota, sem grito, só a certeza apertada na palma da faca. Não teve conversa, nem reza, nem perdão. A faca entrou primeiro, no baixo do peito de Elias, quente, rápida, certeira. Joel ainda levantou o rifle, mas o meu tiro veio antes, um estampido curto que desceu o silêncio sobre nós 3. E de repente, tudo ficou parado. Só o sangue deles correndo preguiçoso pela terra rachada, fazendo o caminho torto entre as pedras. Até hoje não sei explicar por que não rezei. Talvez porque a raiva ainda queimava mais que o sol de meio-dia. Talvez porque eu não queria dar descanso para homem que nunca deu descanso para ninguém. Não fechei os olhos de nenhum dos 2. Não enterrei. Não botei cruz. Deixei como caiu, de cara virada para o céu, a boca aberta, a língua seca. Achei que morto era morto e pronto. Mas morto sem reza é sombra solta no mundo. E sombra solta volta procurando o dono da lâmina que abriu o caminho. Foi Dona Rufina que viu primeiro. Aquela velha sabia mais de silêncio do que qualquer padre. Vivia parindo o menino alheio e enterrando o segredo dos outros, mulher de olho que enxerga longe. Quando me encontrou no povoado, olhou para mim como quem olha coisa já condenada e disse baixinho, sem drama, sem nada: Zé, morto injusto volta homem bicho, e vem atrás do sangue que faltou. Eu ri, eu debochei. Eu disse que velha que mexe com erva fala demais. Mas no fundo, a risada saiu meio torta.
Rufina não era de mentir para agradar ninguém. Ela só balançou a cabeça, como quem já tinha visto a trilha dos desavisados, e completou. Tu deixou o mundo aberto para eles voltarem, Zé. E vão voltar com fome. À noite começaram os sonhos. Primeiro veio Elias do jeito que caiu, mas com o corpo coberto de pelo grosso, o olho amarelo de bicho, o maxilar estalando como se não coubesse mais naquele rosto. Depois veio Joel, arrastando o tiro que eu dei no peito, mas vivo demais, respirando pesado como touro na véspera da fúria. Eles não falavam, só chegavam perto, devagar, até eu sentir o bafo quente na minha cara. Acordava suando, mas chamava de sonho. Homem teimoso escolhe o nome para não sentir o medo. No terceiro sonho, porém, algo mudou. Não tinha mais silêncio. Elias abriu a boca e rosnou. Um rosnado grosso, fundo, que parecia vir do chão, não dele. Acordei com o coração batendo na goela, e pela primeira vez em muitos anos, senti falta de uma cruz no pescoço. Passei a mão onde ela costumava ficar, mas não tinha mais nada ali, só o suor frio. Comecei a reparar nas poeiras, nos sons, nas ausências. Pássaro parou de cantar perto do meu acampamento. Cachorro de vila me cheirava de longe e voltava cambaleando, ganindo baixo, como se escondesse a própria culpa. As pedras pareciam mais afiadas, o vento mais curto, o chão mais leve, como se esperasse passo de alguém que não pisava mais como homem. E aí eu pensei, por um instante, que talvez Rufina tivesse razão. Mas sacudi a cabeça, puxei o facão do cinto e disse para mim mesmo: lobisomem não existe. Homem ruim, sim. E esses dois já estão mortos. O sertão ouviu. O sertão calou. Mas o sertão não esquece. No outro amanhecer, o sol ainda nem tinha subido direito quando ouvi meu cavalo bufar. Era um som estranho, meio engasgado, como se o bicho tivesse visto coisa que não devia. Levantei devagar, a espingarda na mão, o corpo latejando de uma noite mal dormida. Quando cheguei perto, senti o cheiro antes de ver. Cheiro de couro aberto, de sangue ainda fresco misturado com poeira quente. Meu alazão tremia, as orelhas em pé, o olho branco de medo, medo verdadeiro, desses que só animal conhece antes da gente. O lombo dele estava rasgado, 2 talhos fundos paralelos que não pareciam corte de faca. Eram largos demais, irregulares demais, como se alguém tivesse passado 5 dedos armados de garras. Passei a mão devagar e o cavalo virou o pescoço, como pedindo desculpa por não ter aguentado o ataque. Eu não disse nada, mas o silêncio pesou como chumbo. O chão ao redor contava mais do que qualquer palavra. Pegadas fundas, mas não de bicho conhecido. Não eram de homem tampouco. Pé grande, calcanhar leve, dedos compridos demais. E na ponta, marcas de unha cavando a terra. Aí o vento passou, rápido, como se quisesse limpar o rastro, e levantou poeira suficiente para cobrir parte das marcas. A natureza ajuda quem sabe pedir, e também ajuda quem sabe matar. Naquele dia, ela ajudou o que estava atrás de mim. Eu ainda tentei explicar para mim mesmo. Disse que talvez fosse onça, mas onça não anda em pé. Disse que talvez fosse algum jagunço fazendo troça, mas jagunço não rasga couro de cavalo sem levar a carne junto. Disse que talvez eu tivesse dormido demais e inventado coisa. Mentira, o medo estava ali parado feito pedra, e pedra não inventa. Quando cheguei à vila para comprar remédio para o lombo do alazão, dei de cara com o tenente Romeu. Aquele homem tinha faro para problema, e eu era problema desde antes dele nascer. Me olhou de cima a baixo, viu meu rosto amassado, as mãos sujas de sangue do cavalo, e sorriu daquele jeito torto de quem gosta de cutucar ferida. Que foi, Zé Trabuco? Disse cruzando os braços. Já tá apanhando de sombra? Eu não respondi. Romeu não precisava de palavra para inventar história. Ele se aproximou, botou a mão no coldre, só para mostrar que podia, e completou. Falam por aí que tu andou matando gente fora de hora. 2 irmãos. Tu sabe que isso dá cadeia, né? Eu fiquei quieto. Não tinha o que negar. Mas cadeia era o menor dos problemas. Ele me avaliou como quem cheira carne estragada. Se eu ouvir mais uma história dessas pegadas que estão botando medo no povo, eu te prendo. Nem que seja por precaução. O padre Lúcio apareceu logo atrás, pálido como vela gasta.
Aqueles olhos dele já tinham visto o bastante para saber quando correr, mas o ofício não deixava. Ele tocou meu braço leve, quase pedindo desculpa pelo mundo. Reze, Zé. Só por garantia. Não custa nada. Eu quase ri. Eu rezar? Depois de tudo? Mas o modo como ele falou não soou como conselho. Soou como aviso. Como se ele tivesse sentido algo na madrugada, algo que não quis dividir com ninguém. A batina dele tremia no vento, mas eu sabia que não era o vento. Voltei para o meu canto antes do entardecer. Mas o silêncio estava diferente. Era um silêncio cheio, gordo, prestes a romper. O sertão às vezes fica assim quando pressente coisa ruim. Os passarinhos somem, o ar pesa, a luz demora mais para morrer. Sentei na pedra, afiei a faca com calma. Cada passada da lâmina no amolador parecia dar forma ao pensamento que eu não queria admitir. Aquele rastro não era de onça. Aquelas marcas no cavalo não eram de faca. E aquele sonho com os irmãos não era apenas sonho. Mais tarde, quando fui conferir o couro do alazão, encontrei outro detalhe. Um fio de pelo preso na fenda do rasgo. Curto, grosso, preto como carvão queimado. Não era pelo de cabra, nem de cachorro. Era mais rígido, mais espesso, como se tivesse crescido em pele que não era mais de homem nem de bicho, mas algo no meio do caminho. Joguei o pelo no fogo. O cheiro que subiu era amargo, ácido, como carne que apodrece antes de morrer. O alazão recuou, bufando. E eu, pela primeira vez em muitos anos, senti uma pontada de fraqueza nas pernas. A memória dos sonhos voltou inteira, pesada, apertando o peito como dedo de defunto. O vento soprou outra vez. Trouxe com ele um som breve. Não bem um uivo, não bem um grito, mas algo entre os dois. Algo que parecia chamar meu nome sem língua nem boca. Fiz o sinal da cruz, não por fé, por medo. E o medo, naquele dia, começou a andar comigo. A segunda noite chegou pesada, dessas que o céu parece puxar o escuro até o chão. Nem estrela teve coragem de aparecer. Eu montei acampamento perto de umas pedras altas, lugar onde o vento bate torto e faz zoada de gente falando sozinha. O alazão não quis se aproximar. Amarrei de longe, mesmo com ele relinchando baixo, como quem pede para eu ir embora dali. Mas eu não ia fugir. Não ainda. Orgulho é faca que corta dos dois lados. Sentei perto da fogueira e deixei a lenha queimar devagar. As chamas miúdas tremiam como se também tivessem medo de serem vistas. A solidão do sertão é uma coisa que o homem acostuma. Mas naquela noite, ela estava viva demais. Pulsava. E eu, teimoso, fingia não sentir. O primeiro uivo veio de longe. Só um fiapo de som quase engasgado, mas reconhecível. Não era cachorro nem lobo. Lobo não existe por aqui, mas se existisse, não faria aquele som. Era mais parecido com um grito de gente, misturado com raiva de bicho. Eu me levantei devagar, sentindo o sangue gelar nas veias. O segundo uivo veio logo atrás, mais grosso, mais fundo como resposta. Dois chamados no escuro, cada um com sua força, cada um com sua fome. A fogueira deu um estalo e por um instante eu tive a impressão de que a chama encolheu. Não era vento, era medo. Foi aí que vi as sombras. Não forma de gente, não forma de bicho. Eram compridas, dobradas, correndo pelas pedras, como se as pedras fossem carne mole. Às vezes se erguiam, às vezes sumiam no chão e reapareciam metros adiante. E o pior, vinham em silêncio. Só os uivos denunciavam. As sombras não. Eu puxei a espingarda, mas minhas mãos estavam molhadas de suor. Mal dava para enxergar direito, a chama tremulando, a noite engolindo tudo. O alazão começou a puxar a corda, quase se esfolando para fugir. Parecia saber que aquilo não era hora de cristão, nem de pagão, nem de homem valente ficar parado. Foi quando ouvi passos atrás de mim, mas não passos de bicho, passos de gente. Me virei rápido e quase meti bala em Dona Rufina. A velha apareceu do nada, segurando uma vela preta na mão direita e um santinho torto na esquerda. A cara dela tinha mais ruga do que terra rachada na seca. Mas o olho estava limpo, firme, como quem enxerga o que ninguém quer admitir. Tu ouviu, né? Ela disse sem medo. Não ouvi nada.
Menti, mesmo sabendo que ela não comprava mentira de ninguém. Ouviu sim, 2 uivos, 2 chamados. Eles estão perto, Zé, perto demais. Ela esticou a vela preta para mim. Quando a dúvida vier, acenda. Luz preta não clareia o mundo. Clareia o que está te seguindo. Eu quase recusei, mas a mão dela não tremia. A minha, sim. Peguei a vela só para tentar calar a vergonha. Isso é crendice, Rufina. Crendice é tu achar que só existe o que teu olho aceita. O sertão é maior que tua teimosia. Antes que eu perguntasse mais, ela virou as costas e sumiu na escuridão com a mesma facilidade com que tinha aparecido, como se fosse parte da noite, como se a noite a tivesse emprestado só por uns minutos. Fiquei ali sozinho de novo, segurando a vela e sentindo o peso dela crescer na minha mão. Não era pesada, mas parecia. Tudo naquela noite parecia. Depois vieram os sumiços. Primeiro foi um menino de 8 anos, que saiu para buscar água e nunca voltou. Disseram que podia ter se perdido. Disseram que podia ter sido cobra. Mentira de conforto. No outro dia, foi uma moça que ia visitar a tia do outro lado do riacho. Só encontraram o lenço dela, rasgado na beira da pedra. Nenhuma gota de sangue. Nada. Como se tivesse evaporado. E aí começaram as conversas baixas na vila. Falaram que eu era o culpado. Que eu tinha acordado coisa que não devia. Que eu trazia marca de desgraça nos ombros. Vi 2 mulheres me olhando de longe, fazendo sinal de cruz torto. Vi um homem tentando esconder o filho atrás da perna quando passei. A palavra amaldiçoado começou a rondar meu nome como mosca em couro aberto. Numa tarde, 2 rapazes me viram sentado sozinho e disseram que eu estava conversando com o vento. Que eu estava respondendo para a noite. Mentira deles? Não sei. A verdade é que às vezes eu falava mesmo, como se Elias e Joel estivessem me ouvindo de algum canto do sertão. Talvez eu estivesse ficando louco. Talvez eles estivessem de fato escutando. Quando a lua enfim apareceu, fina como unha de defunto, os uivos voltaram. Os 2, um agudo, outro grave, um mais rápido, outro arrastado. Como se chamassem um ao outro para fechar o cerco. Eu respirei fundo. Peguei a vela preta. Acendi. E por um instante, só um instante, a chama se ergueu reto, firme, sem balançar, mesmo com o vento batendo de lado. E no reflexo dela, nas pedras à minha esquerda, vi 2 pares de olhos me observando. Amarelos, famintos, irmãos novamente. E o sertão, naquele segundo, pareceu ter parado de respirar. Depois daquela noite do uivo duplo, eu já não dormia. Desmaiava. O sono vinha duro, sem sonho, como se o corpo quisesse me poupar do que a cabeça insistia em lembrar. E mesmo assim, eu acordava cansado, como se tivesse brigado com o próprio ar. A vela preta de Rufina tinha queimado torto, feito lágrima seca de defunto, deixando na pedra uma mancha escura que não saía nem com água, nem com areia. Sinal ruim. Sinal de que o mundo invisível tinha botado o pé no meu. Passei 2 dias andando longe da vila, tentando despistar o medo. Mas ele seguia atrás de mim, caminhando mais leve que as pegadas dos irmãos. O alazão quase não comia, eu quase não falava. O sertão, esse nunca fala. Mas naquele tempo, parecia cochichar meu nome entre as pedras. Numa tarde de calor escondido, quando o vento parava no meio do caminho, resolvi me esconder na casa de farinha abandonada perto do riacho seco. Lugar velho, cheio de pó grudado nas paredes, cheiro de raiz mofada, chão marcado por pisada de gente que não existe mais. Era abrigo ruim, mas era abrigo. Arrumei umas tábuas na porta, fechei o máximo que pude e fiquei ali, de costas para a parede, escutando, sempre escutando. A noite caiu como desmaio, sem aviso, sem lua, só o escuro grosso, pesado, que parece sair do chão e não do céu. O silêncio era tão grande que eu ouvia minha própria respiração raspando dentro do peito. Aí veio o primeiro passo, seco, curto, depois outro, mais arrastado. Depois 2 juntos, como se 2 sombras tivessem combinado de me cercar. A madeira da porta deu um estalo comprido, daqueles que anunciam ruptura. Esperei. A cada segundo, o som chegava mais perto. Raspava na parede, subia no telhado, descia.
A casa rangia como se estivesse viva, e com medo. Eu me ajoelhei devagar e encostei a mão no chão. A madeira vibrava, devagar, mas vibrava. Era peso de corpo grande, peso de fúria, peso de coisa que não anda como homem e não pensa como bicho. Quando o ataque veio, não teve aviso. A porta entrou para dentro como se fosse papel molhado. 2 sombras invadiram a casa de farinha ao mesmo tempo, uma pelo chão, outra pelo teto. A que caiu do teto veio direto para cima de mim, derrubando poeira tão fina que cobriu meu rosto. Eu rolei para o lado, puxei o machado que tinha achado ali dentro e girei com toda a força. O golpe acertou. Senti a lâmina entrando em carne que era dura demais para ser de gente, quente demais para ser de bicho. O grito veio na mesma hora, um urro misturado com voz humana, como se a garganta não tivesse decidido de que mundo era. A criatura recuou, tropeçando no forno velho, e eu vi rápido, pelos pretos espessos cobrindo o corpo, braços longos arqueados, dentes de 2 fileiras, mas quebrados em alguns pontos. Dentes humanos, dentes que eu já tinha visto antes na boca do irmão caçula. Joel, o outro, Elias pelo tamanho, não atacou de imediato. Ficou circulando, rosnando, sentindo o cheiro da minha pele. A casa inteira tremeu quando ele avançou, mas dessa vez eu me escondi atrás do pilão de madeira. O bicho bateu no tronco com tanta força que espalhou farinha pelo ar, criando uma nuvem branca que deixou tudo fantasmado. Eles rosnavam dentro da névoa e eu não via nada além de sombra se movendo, rápida demais, larga demais. Foi Joel quem veio primeiro. Saltou por cima do pilão e eu ergui o machado de novo, mas não fui rápido o bastante. As garras dele rasparam meu braço, rasgaram a camisa, abriram sangue quente. A dor me acordou de vez. Bati com a parte sem fio do machado no focinho dele, só para afastar. Funcionou por 1 segundo. Só um. Elias veio logo atrás, mas escorregou na farinha espalhada. O chão virou campo de batalha de gente cega, cada qual procurando onde o outro acabou de estar. Eu sabia que não ia ganhar ali. Não naquele espaço pequeno, sem luz, sem saída. Mas eu precisava sobreviver tempo suficiente para entender a fraqueza deles. Foi então que, no meio da confusão, Joel caiu de lado e bateu a boca em uma pedra. Quando ele se levantou de novo, cuspiu 3 dentes no chão. Dentes humanos, inteiros, manchados de sangue escuro. O coração me apertou de um jeito ruim. Eu conhecia aquele formato. Aquele alinhamento de falha no canino esquerdo. Era ele. Era mesmo ele. E aquilo me deu raiva. Uma raiva triste, funda. Por que vocês voltou assim? Falei sem pensar. Eles não responderam, mas recuaram. Um passo só, como se a pergunta tivesse acendido memória que doía. Usei o instante e corri para a porta quebrada. Não por covardia, mas porque lutar ali dentro era morrer. Saí tropeçando, o braço sangrando, o peito ardendo, a noite me engolindo viva. Atrás de mim, só ouvi 2 sons, um rosnado longo e um lamento curto, quase humano. Quando cheguei no caminho da vila, ainda cansado, ainda tonto, ainda quente de medo, encontrei Padre Lúcio parado no meio da estrada, segurando um lampião apagado. — O que foi isso, Zé? Ele perguntou, mas sem coragem de olhar para o meu braço. — Foi nada que padre queira benzer, respondi. Eu olhei para o chão e ali estavam 3 dentes humanos caídos da minha mão, que eu nem percebera ter recolhido na fuga. Um deles quebrado na base. Eu sabia de quem era, e pela primeira vez admiti em voz baixa, como quem confessa o próprio pecado. São eles, padre, Elias e Joel. Voltaram errado. Voltaram para mim. O padre empalideceu mais do que vela gasta. E eu, sangrando, caminhando torto, percebi que não adiantava mais negar. A morte tem regras. E eu quebrei todas. O sangramento do braço demorou mais do que devia para parar. Talvez fosse o corte. Talvez fosse o medo abrindo caminho por dentro. Fiquei um dia inteiro escondido na mata seca, costurando o rasgo com linha de pesca, mordendo um pedaço de couro para não gritar. A cada ponto, eu lembrava dos dentes no chão da casa de farinha. A cada puxada de linha, lembrava do rosnado triste. Aquele som que não combinava com bicho nenhum, mas combinava com arrependimento de homem.
Quando a dor acalmou, só restou a certeza. Aquilo não ia terminar sozinho. Não ia sumir no vento nem virar lenda de fogueira. Elias e Joel voltaram por minha causa e vinham seguindo meus passos, como quem segue trilha de sangue que não seca. Se eu quisesse continuar vivo, e se quisesse que a vila continuasse também, teria que encarar os dois no único lugar onde a morte ainda tem palavra. O cemitério velho ficava numa elevação de pedra, abandonado havia décadas, cheio de cruz torta, sepultura comida por raiz e silêncio demais, até para gosto de defunto. Era lugar bom para armadilha, porque ninguém ia até lá depois do pôr do sol, nem vivo nem morto que se preze. O vento não passava ali sem pedir licença. Passei a tarde preparando tudo. Enterrei 3 balas comuns no chão só por garantia e deixei 2 balas de Rufina, as abençoadas, como ela dizia, no cinturão. A velha tinha feito benzeção estranha, misturada com reza de santo e sussurro de coisa que não devia nomear. As balas tinham ficado escuras, como se tivessem sugado a própria noite. Pareciam frias demais, pareciam vivas. Cravei uma cruz velha caída no chão na entrada do cemitério. Não por fé, por estratégia. Bicho que volta errado às vezes acha que ainda pertence ao mundo dos homens. Cruz torta confunde. Cruz torta provoca. Cruz torta chama. O sol morreu devagar atrás das serras. E com ele morreu qualquer esperança de que aquela noite fosse como as outras. A lua subiu grande demais, branca demais, como o olho aberto de gente te observando no escuro. Eu fiquei parado atrás de uma sepultura quebrada, respirando curto, sentindo o cheiro do mato seco. E outro cheiro também, cheiro de pelo molhado, de lama quente, de dente exposto. Eles chegaram antes da hora. Primeiro o silêncio, depois o vento parado, depois o peso no chão, 2 passos largos, pesados, que faziam a poeira vibrar. Não vieram escondidos, não vieram procurando, vieram como quem sabe exatamente onde o inimigo está. Elias apareceu entre 2 cruzes quebradas, e era maior do que na noite da casa de farinha. O corpo dele parecia dobrado ao meio, como se não coubesse na própria pele. Os pelos negros brilhavam na luz branca da lua, e a boca tinha crescido. Os dentes alinhados de um jeito que não era humano, nem de bicho que Deus reconheça. Joel veio logo atrás, cambaleando no começo, por causa da ferida do machado. Mais firme o bastante para não parecer derrotado. Os olhos deles estavam iguais, amarelos, fundos, queimando ódio e memória. Olhos que já tinham visto a própria morte e voltados sabendo de quem cobrar. Eu levantei a espingarda. Então venham, falei. O acerto é comigo. Eles rosnaram ao mesmo tempo, e o rosnado bateu no peito como murro. O que avançou primeiro foi Elias. Rápido demais. Dei o tiro com a bala comum e acertei o peito dele. Mas o bicho só balançou o corpo e continuou vindo, como se eu tivesse jogado pedra. A força dele era injusta. Era a força de quem já não tem limite de osso nem de dor. Me joguei para o lado, rolei atrás de outra sepultura e senti o bafo quente do bicho passar rente ao pescoço. Joel veio por cima, saltando com as garras abertas. Consegui segurar o braço dele e jogar para longe, mas ele caiu de pé, como se tivesse nascido para aquilo. O primeiro golpe sério veio quando Elias me acertou nas costelas com a pata. Senti o osso rachar, caí de joelhos, a visão tremendo. Levantei a espingarda de novo, desta vez com a bala de Rufina engatada. Apontei no instante em que ele avançava para morder meu rosto. O tiro acertou. A criatura foi arremessada para trás, batendo numa cruz velha que quebrou no impacto. O uivo que ele soltou cortou o cemitério inteiro. Era uivo de bicho, mas o fim do som tinha voz de homem, voz familiar, voz do Elias que eu conheci. Mas não havia tempo para pena. Joel veio por trás e me mordeu no ombro fundo, rasgando carne como se fosse pano leve. A dor me cegou. O gosto de sangue subiu pela garganta. Dei uma cabeçada nele, desesperado, e consegui me soltar por um fio. Cambaleei até uma sepultura aberta. Joel veio atrás, uivando, babando sangue que não era dele. E quando ele saltou, eu ergui a cruz torta que tinha deixado ali. Ele bateu nela com o peito e caiu de lado, urrando. Romeu estava no mato, escondido, olhando.
Vi o brilho do coldre dele. Vi o medo. Vi que ele não ia ajudar, nem tentar. Ele fugiu sem olhar para trás, como o homem que vê coisa que não quer levar para o resto da vida. Eu mal conseguia respirar. Sangrava pelo ombro, pelo lábio, pelos dedos. Mas Elias estava voltando a se levantar, cambaleando, furioso. Joel tremia, a boca cheia de espuma. Eles vinham juntos, de novo. E eu, ali no meio das sepulturas, percebi. Não era só luta. Era cobrança. Era a cobrança da morte que eu não respeitei. Ergui a faca. E a lua desceu sobre nós três, como testemunha muda. E o sertão mais uma vez segurou o fôlego. Tinha sangue demais na minha boca. Não sabia mais se era meu ou do bicho. O ombro latejava num ritmo que parecia tambor de guerra, e cada vez que eu respirava sentia o corte se abrir mais um pouco. Mas dor não manda em cangaceiro. Manda é a vontade de ficar vivo. E eu ainda tinha 2 balas no cinturão, as últimas 2. A noite inteira dependia delas. Elias veio primeiro, mesmo ferido da bala de Rufina. Agora mancava, mas a fúria dele era maior que qualquer tropeço. A boca aberta mostrava dentes que pareciam recém-nascidos, como se crescessem de acordo com a raiva. Ele avançou tão rápido que eu só tive tempo de rolar para o lado, sentindo a garra dele raspar a pedra, onde meu corpo estava 1 segundo antes. Joel veio logo atrás, mas mais esperto que antes. Rodou por trás das sepulturas quebradas, tentando me pegar desprevenido. 2 contra 1. Sempre os 2. Sempre juntos. Até mortos não se desgrudavam. Eu fiquei entre eles, respirando duro, a faca na mão esquerda, a espingarda na direita. A lua, branca demais, iluminava só o que eu não queria ver. Os olhos dos 2, fixos em mim, não com fome, mas com cobrança. Eles queriam a dívida paga. Eles queriam a justiça torta deles. Elias atacou de novo. Dessa vez saltei por cima de uma sepultura afundada e me escondi atrás de uma cruz quebrada. A madeira velha não seguraria peso de nada, mas servia para atrasar o golpe. Ele bateu nela, derrubando a cruz inteira, e isso me deu a fração de segundo que eu precisava. Engatilhei a penúltima bala. Mirei no peito dele. Não por estratégia, mas porque era onde estava a marca do primeiro tiro que dei quando ele era homem. Puxei o gatilho. O estampido ecoou no cemitério como trovão de céu sem nuvem. Elias caiu de costas, batendo a cabeça numa pedra. Rebateu. Vacilou. Mas não morreu. Ainda não. A boca dele abriu num urro que parecia rasgar o ar, e por um instante, só um, a forma dele falhou, como sombra tremida, como homem tentando voltar a ser homem por dentro do bicho. Vi o rosto dele, o rosto humano, o rosto que eu matei naquela emboscada covarde. Os olhos piscaram uma vez, como se reconhecessem o meu, e depois o bicho tomou conta de novo, empurrando o homem para dentro da escuridão. Joel não esperou. Saltou na minha direção com uma força que parecia impossível para carne viva. Não deu tempo de levantar a espingarda. Ele bateu no meu peito e me jogou para trás como se eu fosse saco de estopa. Caí no chão duro, senti o ar fugir do pulmão, o mundo rodar. A faca escapou da minha mão e escorregou para debaixo de uma lápide rachada. Joel veio por cima. As garras dele prenderam meu braço, o bom o que ainda tinha força. A boca se abriu, a baba quente caiu no meu rosto e o rosnado... O rosnado parecia uma pergunta. Por quê? Não o por que matar, mas o por que largar ele sem reza, sem terra, sem nome. O bicho queria acabar comigo, mas o homem dentro dele queria entender. Só que bicho não entende pergunta. Bicho morde. Eu chutei, empurrei, bati com o punho fechado no focinho dele. Nada. Ele era peso de pedra, peso de noite velha. A boca se aproximou do meu pescoço. Senti o calor do hálito, um cheiro de carne estragada misturado com lembrança de gente. Quase desisti ali, quase deixei. Mas minha mão encontrou a última bala no cinturão. Só a bala, sem arma. Apertei ela entre os dedos. Senti o metal frio. Senti a bênção torta de Rufina vibrando ali dentro. E num impulso bruto, enfiei a bala inteira na boca do bicho, entre os dentes quebrados. Joel recuou um pouco, confuso. E nesse instante, achei a espingarda caída no chão ao meu lado. Sem pensar, sem mirar, sem respirar, encaixei o cano na boca dele
e puxei o gatilho. O mundo explodiu. A cabeça de Joel jogou sangue quente e escuro que me cegou. O corpo dele caiu pesado, tão pesado, que levantou poeira seca mesmo no meio da noite úmida de suor. Fiquei de joelhos, tonto, tentando limpar os olhos. Quando consegui enxergar, Elias estava voltando a se levantar. Devagar, mancando, mas com ódio dobrado. Ele viu o irmão caído. Uivou como se o mundo estivesse sendo arrancado de dentro dele. E aí ele veio. Eu não tinha mais bala, só a faca. Peguei ela com a mão ruim mesmo, a mão que tremia. Elias saltou. Eu ergui a lâmina. Ele bateu no meu peito. A faca entrou no dele. Não por força, mas por desespero. A lâmina entrou de lado, rasgando o pelo grosso, entrando fundo. Quando ele caiu por cima de mim, senti o corpo dele tremer. Senti o calor dele escapar. Senti o peso da morte chegando atrasado, mas chegando. E ali, no fim, por um segundo só, o rosto dele voltou a ser homem. Os olhos perderam o amarelo. A boca fechou, e ele murmurou. Ou eu pensei que murmurou. Zé... 3 dias. 3 dias eu fiquei desacordado no cemitério velho. Entre cruz torta, terra fria e 2 corpos que ainda pareciam respirar quando a lua batia. 3 dias sem saber se eu era vivo, ou se tinha virado mais um deles. Quando acordei, o sol parecia agulha entrando direto nos meus olhos. A boca seca, a roupa dura de sangue, a pele ardendo como se eu tivesse dormido dentro do inferno. Levei um tempo para entender onde eu estava. O cemitério velho, as cruzes tortas, o cheiro de terra mexida. E mais perto de mim, 2 montes encolhidos cobertos por moscas silenciosas. Elias e Joel, já de volta ao que sobrou do corpo que tinham. Homem de novo, mas homem morto. Definitivo dessa vez. Tentei levantar, mas as pernas falharam como se não fossem minhas. O ombro latejou um aviso fundo, quente, quase pulsando com vida própria. A mordida deixada ali não cicatrizava, não fechava. Era como se carregasse dentro de mim o resto da noite, o resto da fúria, o resto do erro. Passei a mão. Senti a carne quente demais. Ardeu. Quase desmaiei de novo. Mesmo assim, arrastei meu corpo para longe dos 2. Não por nojo, não por medo. Por respeito. Morreram 2 vezes. E a segunda morte foi minha culpa também. Culpa antiga, culpa fresca. Culpa que não some com reza, nem com bala, nem com madrugada. Quando finalmente alcancei a cerca do cemitério, vi uma figura parada adiante. Romeu, o tenente. Ombros tensos, a arma na mão, mas o olho não encostava no meu. Ele só me olhou quando percebeu que eu ainda respirava. Então tu tá vivo, Zé, disse ele sem alegria nenhuma. Vivo é modo de dizer. Respondi, cuspindo sangue seco. Ele mirou por cima do meu ombro. E eles? Eu não precisei responder. O cheiro de morte falava por mim. Romeu engoliu seco. Aproximou-se um pouco, mas parou a uns 3 passos, como se houvesse um muro invisível entre nós. Eu pensei que era história, que tu estava delirando, murmurou. Pensou errado. Mas eu vi... Ele fechou a boca rápido, como se tivesse errado em confessar. Eu vi coisa que não devia. E aí Romeu fez algo que eu nunca esperei de um homem armado e enfiado até os ossos na guerra contra o cangaço. Ele agarrou a própria cruz do pescoço e apertou como se quisesse quebrá-la. O rosto dele tremia. Não era medo de mim. Era medo do que viu naquela noite, do que tentou fugir enquanto acontecia. Ele se recompôs, pigarreou e disse com a voz mais firme que conseguiu: Eu vou contar diferente. Pro povo, pro governo. Para quem perguntar? Contar o quê? Perguntei, sabendo a resposta. Que tu matou 2 jagunços vestidos de bicho. Homem é sempre mais fácil de explicar. Bicho. Não. Eu ri. Não de humor, de resignação. A mentira te protege, Romeu? Não. Ele respondeu seco. Mas protege eu e protege tu. Quem fala o que viu naquela noite não dura muito. Nem pela bala do governo. Pela língua do povo mesmo. Romeu foi embora antes que o sol subisse mais. Nem olhou para trás. Deixou para mim a escolha que eu já sabia que tinha feito desde o começo.
carregar aquilo sozinho. No segundo dia, caminhando de volta para a vila, a febre chegou. Forte. A mordida queimava como brasa enterrada na carne. O mundo rodava. Eu sonhava acordado e acordava sonhando. Em alguns momentos, vi Elias sentado na pedra me olhando calado, como fazia quando era menino de coronel apontando espingarda para passarinho. Em outros, vi Joel mordendo o próprio punho para não chorar, do jeito que chorou quando o pai morreu e ninguém soube. Sonhos de homem, mas com sombras de bicho rondando por trás, arranhando a poeira do chão. Cheguei em Canindé de madrugada, tropeçando, sem ar, sem força. O povo me viu da janela, mas ninguém abriu porta, ninguém chamou, ninguém quis saber. Era como se eu carregasse junto um vento ruim, arrastando poeira que não pertence ao mundo dos vivos. Dona Rufina me recebeu na varanda. Estava fraca, mais magra do que eu lembrava. O rosto dela parecia papel amassado, e os olhos estavam longe, fundo, mexendo pouco. Eu sabia que tu vinha, disse ela. A maldição puxa de volta. Acabou, Rufina, eu matei os dois. Ela balançou a cabeça devagar. Maldição não é só bicho, Zé. É marca. Marca no sangue, marca na alma. Ela tocou meu ombro ferido. A dor veio como relâmpago. Isso vai te seguir, até tu pagar o que deve. Eu queria perguntar, pagar como? Mas a boca secou. Rufina não explicou, não explicava nunca. Só sabia, só via. E isso bastava para me deixar inquieto. 3 dias depois, Rufina morreu. Sem febre, sem aviso, sem grito. Dormiu e não voltou. Disseram que foi a idade, mas eu vi a vela preta dela, aquela que me deu na noite do uivo duplo. A vela tinha queimado inteira, mas o pavio estava intacto. Pavio que não queimou. Sinal de que a velha carregou para si o resto da escuridão que ainda rondava Canindé. O padre Lúcio, branco como pano de missa, arrumou as malas no dia seguinte. Não fez sermão, não deu bênção, não explicou nada. Só passou por mim, desviando o olhar e murmurou. Perdão, Zé, mas eu não posso ficar onde Deus não pisa mais. E foi embora. Sumiu. Nunca mais soube dele. A vila inteira fingiu que não se lembrava dos sumiços, dos uivos, das marcas no chão. Fingiu que Elias e Joel morreram de tiro de cangaceiro, como Romeu contou. Fingiu que eu era só mais um velho teimoso, queimado de sol e de culpa. Mas ninguém cruzava meu caminho sem primeiro passar a mão na cruz do peito. Ninguém deixava as crianças chegarem perto. Ninguém dizia meu nome depois do pôr do sol. E eu continuei vivendo, se é que isso é viver. Com a bala final no cinturão, a que sobrou daquela noite maldita. Com a cicatriz no ombro que nunca fechou direito. Com o peso do que matei e do que fiz voltar. Às vezes, quando a lua cresce fina como lâmina, acordo no meio da noite escutando passos. Não são deles. Esses descansam finalmente. São outros. Passos leves como se algo rondasse procurando entrada, procurando brecha, procurando sangue marcado. E aí eu lembro da verdade que ninguém quer ouvir, mas que carrego comigo como cruz torta. Bicho ou homem, não sei mais. Mas matei. Sozinho. E pago até hoje.